Associação dos Empresários da Serra promoveu nesta quinta-feira, 22 de novembro, o 6º Prêmio Mérito Empresarial, que premiou os destaques deste ano nas categorias Comércio, Indústria, Serviço, Empresa de Pequeno Porte e Homenageado do Ano. Durante o evento, foi assinado o edital de contratação das obras de implantação e pavimentação da rodovia Norte-Sul. Estar aqui homenageando a associação e homenageando os seus empresários que estão sendo aqui lembrados é uma forma de nós agradecermos e intensificarmos o relacionamento, né, entre empresários da Serra e o governo do estado. A obra de 8,5 km e com investimento de mais de 45 milhões de reais irá melhorar a mobilidade urbana na Serra. São duas pistas em cada sentido, canteiro central de 8 metros, calçada, ciclovia, tudo no sentido de levar ao município da Serra esse estilo de novo de rodoviário voltado para as áreas urbanas. A premiação destaca produtos e serviços da Serra, fortes geradores de emprego e renda do município. É um momento do ano em que a gente reconhece todo o esforço do empresariado da Serra no sentido da evolução das suas empresas e na contribuição para o desenvolvimento do município e do nosso estado. Então, um momento onde a gente, depois de um ano de bastante sucesso e muito corrido, onde a gente vai encontrar os amigos e homenagear aqueles que trabalharam em prol do nosso município.